coruja velha. É. Não pra tirar vista aqui mesmo da frente não. Assim desse jeito, mano. Não, cara, que não. Salmo 310. Jesus é o Redentor que veio nos salvar do mundo de horror, das ondas deste mar. A todo que crê, vitória lhe dará. Também há poder e gozo lhe trará. Avante eu vou, avante eu vou, para entrar no céu na divina mansão. Tenho um gozo muito profundo, Jesus no coração. Eu olhando para o mundo, avante
Salmo 123. O dia Cristo voltará, ao acender o prometeu, no modo que surgirá, há de ver Jesus, o povo seu, no breve sim, Jesus virá, alegre verá seu povo, voando todos devem sempre estar, a fim de vê-lo voltar. Os mensageiros do Senhor afirmam que Jesus virá, no poder consolador, as suas promessas nos revelará. No breve sim, Jesus virá, alegre verá seu povo, voando todos devem sempre estar, a fim de vê-lo voltar. O gozo sempre para sempre, no dia do meu Salvador, para viver de multidão, subiremos ao encontro do Senhor. No breve sim, Jesus virá, alegre verá seu povo, voando todos devem sempre estar, a fim de vê-lo voltar. Bendito sejas, meu Senhor, em tua gloriosa luz, nossa fé terá valor. Nós dizemos glória a Deus, Senhor Jesus. Em breve sim, Jesus virá, alegre verá seu povo, voando todos devem sempre estar, a fim de vê-lo voltar. Eita, glória a Deus! Nós falamos o nome do Senhor. Glórias a Deus. Neste momento eu quero estar trazendo o presbítero Marcos, que vai estar trazendo a palavra do Senhor, né? A palavra oficial do culto. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Nós somos aquele povo que vai morar no céu, mano, né? Aqui não tem negócio de separação de ministério, nem o A, nem o B, nem o C. Aqui é o povo que vai morar no céu, né? Irmão de verdade, amados. É um irmão da outra igreja também, né, amados? Vai lá Irmão no de banheiro verdade. comigo? É um irmão da outra igreja Vai lá também. no banheiro comigo? Não apenas quando faz parte da sua, né, mas Depois eu vou. faz parte. No céu entrará a noiva do Cristo, né, amados? Deixa eu fazer Não as placas da igreja, aqui não vai entrar não. Mas sim o povo escolhido de Deus. O povo escolhido de Deus somos nós, amados. Né? Nosso alvo é Jesus. É nele que nós temos que focar. só. Né? Glória a Deus, aleluia. Na oportunidade, vamos estar chamando a irmã Pineia. Teu cabelo Com a sua não oportunidade. Glória a Deus. Logo após a irmã Pineia, a nossa irmã Edivane. Pastora Edivane. Glória a Deus. Esposa do pastor Haroldo. Glória a Deus, aleluia. Salve os irmãos, papai e Senhor. Amém. Eu me sinto alegre e feliz por segunda vez, né, que eu estou vindo aqui na casa da irmã Rainha. Aqui? Não, pra ali a casa dela. Vamos ao Senhor, porque primeiramente nós temos que agradecer a Deus pela oportunidade de estarmos aqui, pela bênção recebida da Wélica, né, irmãos? Porque quando um de nós, crente, que recebe uma bênção do Senhor, a igreja toda recebe. Porque nós somos todos irmãos, né, irmãos?
105. Então, para mim é motivo de alegria, por mais uma vez estar Cabelo aqui. tanto dá certo. Eu vou louvar o Senhor com hino, de quem souber me E acho ajude. bonito, já chega até embaixo já o cabelo dela. Jerônimo sabe, eu sou canto no antigo. Ah, se o cabelo dela seja liso, liso, liso. Ainda mais ainda é duro. Não tem vergonha. Igreja, está chegando a hora desta trajetória terminar. Eu cumprimento da história, será na glória quando ele voltar. Igreja, o céu vai se abrir, nós vamos ouvir Jesus Cristo falar. Está preparado, o Tá cheio. eu vim te buscar. Eu sempre passei. Bora lá no banheiro. Eita Jesus amado, glória a Deus. Josilei. Fala os irmãos com a paz do Senhor. Amém. Cantar um hino para esse Senhor ajuda. Subaru diferente.
Jesus. Meus irmãos, para mim é motivo de alegria mais uma vez na presença do Senhor, para junto glorificar e exaltar o nome do Senhor Jesus. Estou feliz com a presença de todos os irmãos que aqui estão, de todos mesmo, do pastor, que eu nunca tinha visto, né? Mas eu estou feliz e alegre pela primeira vez que nós temos se vendo aqui na presença do Senhor. E estou feliz com a presença do Jerônimo, o menino que quando ele era menorzinho, ele morava comigo, né? E eu tenho ele como um filho para mim. Eu sei que ele não é meu filho, mas eu considero ele como um filho, porque são as pessoas que eu aprendi a amar. Não só ele, como todos vocês que estão aqui. Eu estou feliz e alegre por um convite, né, que foi dado para vocês, e vocês vieram aqui para junto nós se alegrar na presença do Senhor, por bênção recebida da mão do Senhor. Pode até alguém dizer assim: essa bênção que a irmã recebeu foi uma bênção pequena, é grande na mão do Senhor. Pode ser pequena para nós, mas para o nosso Deus é grande. Então é por isso que eu me alegro com esse Deus, pela bênção que a minha nora recebeu junto com meu filho. Quando sempre ele chegava comigo e dizia: mamãe, vai acontecer, vai meu filho, somente confia no Senhor, porque ele que faz tudo por nós. Se nós hoje estamos aqui porque ele mesmo, nós merecemos não estar aqui, porque o Senhor, ele nos segura nas nossas mãos, nos sustenta. É por isso que nós estamos hoje aqui para agradecer e exaltar esse Deus poderoso. Eu creio que todos que estão aqui já receberam bênção e vão receber mais bênção da mão do Senhor. Basta abrir o seu coração e confiar, dizer: Senhor, eis-me aqui, eu quero receber bênção também da mão do Senhor. E eu recebi bênção, eu estava ontem, eu não estava podendo andar. O Senhor sabe o sofrimento que eu estava. Eu disse: Senhor, amanhã eu tenho que ter um culto de agradecimento a Ti, Pai. Eu creio que eu não vou ficar de fora, eu vou receber minha bênção. Eu creio que amanhã eu não pego amanhecer desinchado, eu vou poder calçar minha sandália. Irmão, hoje eu estou alegre, feliz. Porque hoje foi o dia que eu não senti dor. E é por isso que eu me alegro, irmão, na presença do Senhor. Eu estou feliz e alegre dizendo para vocês que eu estou sentindo a presença de Deus nesse lugar. E hoje é dia de milagre, irmãos. Hoje é dia de bênção recebida das mãos do Senhor. Todos nós que estamos aqui, nós vamos receber bênção do Senhor. Basta nós crer. Se nós tem algo na nossa vida que não agrada ao Senhor, fala: Senhor, tira do meu coração. Eu quero somente receber o teu milagre. Eu vou louvar o Senhor com hino, irmão pastor. Hoje meu filho disse para mim, o pastor estava ensaiando com ele assim, ele disse: mãe, o pastor cantou muitos hinos antigos. Eu disse: é meu filhozinho que eu gosto, eu amo. Sabe, porque a palavra do Senhor se renova todos os dias, todo momento para nós. E eu agradeço a Deus por todo o louvor que foi cantado, o Senhor recebeu esta noite. Só não sente o poder de Deus se não der lugar, irmão. Eu já senti o poder de Deus. E eu creio que o Senhor vai fazer mais. O Senhor falou muito conosco, vai falar mais. Irmão, o inimigo está com raiva, irmão. Vocês prestam atenção, o inimigo está com raiva, porque esse culto está sendo realizado por bênção da mão do Senhor. Mas não se preocupe, que o nosso Deus está aqui. Por amor, Deus enviou ao mundo Jesus, seu Filho amado, para salvar. Ele desceu e ensinou como viver, e ali ele morreu. Foi por mim e por você. Seu sangue por santo derramou. No lugar de todos pecadores, o castigo que era pra nós
Assim.